E aí, João, dê seu depoimento. Que momento. Guilherme, o que você acha aqui desse momento em Vitória? Lindo. E Bruno? Marvelous. Analisando a questão econômica, né, da Petrobras aqui em Vitória, como você se sente? É tudo que vejo, acredito, gosto, não sei. Claro, um bocadinho, tá bom? Tá bom. Obrigado.